Ô, Crone, você viu que apareceu um mágico aqui na vila? Como assim apareceu um mágico? Ele brotou, ele caiu do céu? Tô falando, ele apareceu como mágica. Cadê? Ali, ó. Aonde? Ali. O quê? Isso aqui... Fred. É a casa dele, esse negócio aqui? Ah, eu não sei quem é não, mas eu sei que é ele aí, ó. Ele tá aí, mano. Que da hora, mano, ó. Tem até as cartas aqui, ó. Truco, truco, Iago. É pra jogar truco. Truco. É 6. 9, ah, pede 9. Ele fez a galinha botar ovo, ele é um mágico mesmo. Cara, pô, pensei que ele ia tirar um coelho do chapéu, mas fez a galinha botar ovo, então tá bom. Tirar um coelho do chapéu. Então vamos falar com ele, né, que eu tô vendo aqui, ó, tem ingressos. Será que é pro show de mágica dele? Será, mano? Não sei, a gente pode tentar. Ó, vamos falar com ele, então. Vai, olá, garotos, vocês gostam de jogos de carta? Até que eu gosto. Você gosta, Iago? Ah, depende, né? Depende. Os que eu sei jogar, eu gosto, mano. Mas tem uns que eu não sei, tipo poker. Poker eu não sei jogar. É verdade, eu também não. E aí? Então, eu convido vocês a jogarem Uno. Basta pagar o ingresso e entrar no portal para brincar à vontade. Uno eu gosto muito. Uno, Uno é muito legal. Uno, 9, 6. Isso é truco, Iago. Ah, então... Então não sei. Mano, quero jogar Uno aqui no Minecraft. Mas como, seu moço? Conta pra gente como que a gente faz pra jogar Uno aqui. Ah, e na verdade, como que é o ingresso? A gente tem que saber quanto que é o ingresso. E conta pra nós, conta pra nós. Mas antes dele contar pra gente qual que é o ingresso, galera, eu quero fazer um desafio pra vocês, que vai ser o seguinte. Antes dele falar, vocês vão ter que deixar um joinha e comentar mágica aqui nos comentários, beleza? Então vamos lá. 1, 2, 3 e já! Todo mundo deixa o like, comenta mágica, corre! E pronto! O ingresso custa 2 olhos de aranha por pessoa. 2 olhos? É, tranquilo, né, Iago? É tranquilo, tranquilo. Por enquanto é tranquilo. Ó, se não for alguém, mais, né? E tem alguém atrás de você te vigiando, viu? Vai! Ó, tem um atrás de mim também! Que foi, rapaz? Dá licença aqui, ó. Dá licença. Será que? Só um momento. Ó, chega mais, Iago. Vamos pegar nossos equipamentos, que a gente vai precisar derrotar a aranha, né? E aí você sabe como que é, né? Aranha. Não pode ficar envenenado, né? Tem que tomar cuidado pra gente jogar. Ó, vamos pegar aqui já, então, esses equipamentos, ó. Já veste, ó. Tu. Pega aqui a espadinha, tu. Fechou. Boa, garoto. Agora, aranha, eu acho que a gente pode encontrar ou em caverna ou em floresta fechada, tipo isso daqui, mano. Ou em caverna. É verdade. Ou então na floresta, né? É, a aranha gosta de lugar com sombra, né, mano? Com sombra, né? Porque senão. Olha lá, olha aqui. Olha quem tá aqui. Toma. Então a gente precisa de 4 olhos. Toma. Oh. Ai, três. Que susto, achei que era você batendo, mano. Ela veio defender a amiga, toma. Sai pra lá. Oh, cadê mais? Tem mais aqui. Aonde? Aqui é a floresta das aranhas aqui, toma. Nossa, tem outra ali ainda, boa, mano. Já achamos as aranhas tudo aqui junto. Toma. Pega ela. Atrás. Ai, emboscada. Pega. Toma. Pronto, acho que já deu, né? Pegou mais uma aqui, ó, pega aí. Fechou, mano. 4 olhos de aranha. Agora, então, simbora lá no mágico pagar ele e vamos jogar Uno. Você sabe jogar Uno, né, Iago? É, eu tento. Então, vamos lá, ó. Seu moço, tá aqui os olhos de aranha. Deve ser pra ele fazer mágica, tá ligado? Com os olhos. É verdade. Então, agora, vamos lá, simbora pro portal. 1, 2, 3 e já! Eita, nós! Olha onde a gente veio parar, Iago! Caramba, não é que a gente veio parar no mundo do Uno mesmo, velho? Caramba, a gente tá no céu, mano. E aí, como que a gente faz pra jogar? Será que tem que apertar esse botão aqui? Então... Aperte aqui pra começar o jogo. Acho que é aqui. Uai, que isso? Boa! Eu vi as cartas, mano. Ó, aí é o seguinte. Parece que você tem que apertar Q pra jogar. Mas eu... Ah, agora é você, ó. Você tem que jogar aí, ó. Vai. Aí, qual que é a cor? A cor é verde? É, ó. Dá só olhar pra frente. Ó, olha lá, que legal. Ó, agora deixa eu ver o que eu vou fazer. Eu vou jogar essa. Boa. Agora é tu. Vai. Só um momento, ó. Joguei. Ó, beleza. Ó, e não pode esquecer de falar Uno, senão vai ter que comer carta. Ah, comer carta? Você me respeita, hein, mano? Joguei. Ó, até agora tá tranquilo. Então, ó, vamos jogar também. Tranquilo, né? Não vou mandar o Iago comer nenhuma carta ainda, né? Nossa! Ixi. Como é que... Ixi, não tem. Como é que compra? Se você não tem carta, você joga uma errada aí que vai ganhar.
Aí, ai, ó. Aí, agora é minha vez, vem, ó. Vem. Aí eu tenho que fazer isso. Voltei. Agora é pro Iago jogar. Ou sou eu? Cadê, de novo? Cadê? É você, você. Vai, vai, vai. É, só. É. Ixi, nossa, também não. Ah, nossa, moleque, eu tô ganhando, galera. Aí a gente volta de novo pro Iago, ó. Não! Não tem como! Nossa! Aí, aí! Ah, não, aí. Beleza. O quê? Vai, vai. Pode, pode jogar? Não, sou eu, sou eu. Agora, ó, eu tenho que falar Uno! Uno! É nada, eu vou lá e jogo, pulo sua. Ixi, mas eu tenho que. O que, que você fez? Agora sou eu? Não, não é você. Sou eu pulei. Você ixi, pulou. Ixi, nossa. Agora é minha vez? É. Então eu ganhei! Ah, não. O cara que embaralhou essa carta. O cara que embaralhou isso aí tava. Não é possível, não é possível. Tudo bem, agora. A primeira eu dei sorte mesmo, porque eu vim com todas as cartas verdes, você acredita, mano? Pois é, isso que eu tava vendo. Mas agora a gente vai jogar de novo. E ó, primeiro eu ganhei, vai ser melhor de três, combinado? Combinadíssimo. Então vamos lá. Será que dá pra apertar aqui de novo ou a gente tem que reiniciar tudo? Aperta, aperta. Acho que. Aqui, acho que dá, ó. Aí, ó, aí, voltou. Agora quem vai, você é o primeiro. Vai, manda bala. Nossa, barra. Não, vou falar pra você, ó. Já comecei sem trollado. Ih, pode jogar? Pode você jogar. Não tem carta. Não, você já pulou sua vez, agora sou eu, ó. Ah, vamos lá. Você, você. Então tá. Toma aqui. Ó, galera, pra quem não sabe, a gente tem que jogar da mesma cor a carta ou então com o mesmo número. Pra poder... Com o mesmo número, isso, isso. Isso. E se não tiver, aí você perde, né, no caso. Aí você chora, né? Aí, ó, troquei de cor, ó. Mandei azul agora pra mudar nossa, um pouquinho. Nossa, não, né? Você não tem azul, Iago? Não tenho azul, mano. Yes, não vou nem falar. Yes, yes, tá dando certo a minha estratégia, galera. Vai, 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 ó. Próximo. Joguei um 7. Ah, não, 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 não. Esse tá comprado, tá comprado. Ó, eu já não tenho mais, eu já não tenho. Eu já minha, todos os slots da minha mão tá com carta. Daqui a pouco o Iago não cabe nem mais carta na mão dele de tanta coisa. Nossa, que tem. Nossa, não foi baralhado, não. Foi baralhado. Ó, vamos lá e pronto. Ai, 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 agora toma. Não! Toma! Toma de novo. Ah, não gostei, Iago. Ah, então agora segura essa, meu parceiro. Não! Você me fez comer carta? Aham, é. Quero ver agora. Ué, por que eu não posso jogar? É você. Agora toma essa de novo, meu parceiro. Oh! É assim então, né? Vai, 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 ó. Será que eu posso jogar essa? Segura essa. Ah, pera aí. Vai ter volta, meu amigo. Vai ter volta, ó. Calma. Vai, beleza. Toma aqui. Ó, oh, pera aí, sou eu? Sou eu, não adianta nada essa daí, ó. Vai. Come carta, Iago. Beleza, tô, segura aqui. Como é que é? Come mais duas. É, você, Crony, você. Ah, é, sou eu. Ah, agora é você. Beleza, toma essa aqui, segura. Ah, mano, eu não tenho vermelho mais. Vai, você, vai. Aqui, toma aí. Você me pulou? Sem vergonha. Isso aqui aí, dano. Aí, beleza, vai. Sou eu agora. O que você fez? Eu joguei. Ó, beleza, vamos ver. Nice! Pega aí. Valeu, ainda bem que eu tenho. Pega mais. Ixi, aí, ó, não pode esquecer de falar Uno, hein. O que você jogou? Ah, você pulou? Vai, eu joguei três, joguei três. Ah, morreu pra mim também. Morreu. Vai, você. Nossa, morreu. Nossa, voltei com todas as cartas na mão. É você de novo. Nossa, tá de novo. Ah, meu Deus do céu, mano. Beleza. Nice. Toma aí. Nossa, boa, garoto. Muito obrigado, Iago Bande. Valeu. Ó, quem tá de Uno de novo. Ó, quem tá de Uno, conta pra nós. Olha quem ganhou de novo. Não. Esse jogo é comprado. Não é possível. Então, meu caro amigo Iago, mano, como era melhor de três e eu ganhei duas, né? No caso, eu venci, mas, mano, esse é um jogo de sorte, não é? Você concorda comigo? Sem dúvida. Galera, foi muito divertido jogar Uno, gostei pra caramba. Quem quiser jogar, o mapa vai estar pra vocês baixarem aqui na descrição para Minecraft de computador. E não se esqueçam, né, de deixar aquele joinha pra ajudar a gente, se inscrever nos nossos canais e de deixar também o que vocês acharam aqui nos comentários. Então é isso, o que você achou do jogo, Iago? Gostou? Muito legal. A única coisa que eu dei falta, galera, foi daquela carta de mais 4, né? Mandar o Iago comer mais 4 cartas. Nossa, é verdade, será que tem?
É, a gente vai ter que jogar mais pra descobrir. Mas é isso, a gente fica por aqui. Manda esse vídeo pros seus amigos e até a próxima, galerinha. Fomos!